I live with the uncertainty of whether I will wake up tomorrow. I'm epileptic. I'm scared that my medication will not be available, and if it's not, then what, there's nothing I can do. Não consigo ver um futuro promissor, né? Por mais que eu seja, me esforce trabalhando, mas na minha profissão não consigo ver um futuro. Thank you.